As amantes das criadoras de abelhas que me acompanham do outro lado da telinha, vamos fazer um vídeo muito especial. No vídeo passado vocês acompanharam a demonstração do enxame que eu adquiri de Uruçu Amarela, as Ruffy Ventris. E agora, uns dias depois, a gente vai fazer a primeira multiplicação dela. Já está bem adaptada aqui no meliponário. E a gente vai fazer a primeira multiplicação para a gente acompanhar, para ver se vai ter sucesso na fecundação da princesa com através de zangões que possivelmente tem aqui na natureza e tem aqui ao redor do apiário e meliponário. Igual eu falei para vocês no vídeo passado, às vezes eu estou mexendo aqui nas jataí ou até mesmo nas apas ali, e aí acaba que alguma abelha ou outra, uruçu amarela, começa a me rodear os quadros, ou seja, aqui nas proximidades deve ter enxame delas. Então a gente vai ter que fazer essa multiplicação para a gente avaliar se vai ter fecundação top com os zangões da natureza, né? Não auto-fecundação com o zangão da própria colmeia. O enxame é um enxame que está razoavelmente bom, né? Ele tá, é um enxame matriz, já pode fazer a multiplicação, mas é claro, a gente fazendo a abertura agora, a gente vai avaliar se aqueles discos de cria que estão na base superior ainda estão maduros. Esses discos, eles têm que estar já perto das rainhas, perto das abelhas nascerem, porque algumas abelhas que nascerem desses discos serão princesas. Essas princesas que serão fecundadas, né, a mais forte será fecundada e se tornará a rainha da própria caixinha. Não, a gente não deve se utilizar aqueles discos de cria que estão mais verdes, que estão mais escuros, porque ainda está em fase de desenvolvimento da larva, né? A larva está consumindo o alimento larval lá dentro. É mais fácil de atrair forídeo, então a gente não vai transferir esses discos verdes, né? Somente os maduros, e também a gente não vai transferir pólen, transferir alimento, para evitar que atraia forídeo. Outra coisa, vamos supor que na parte de cima, na hora que a gente fazer a abertura da caixinha, esteja discos verdes, que a rainha realizou a postura, as abelhas fizeram o fechamento da célula recentemente, e os discos verdes estão por cima, que aí elas já estão vindo, né, a rainha já voltou para baixo, está começando de baixo para cima. Se tiver discos verdes em cima, a gente não faz a multiplicação, é só se tiver disco maduro em cima, fica fácil para se fazer nesse método de transferência de disco. Quando a caixinha já é padrão, vamos supor que a caixinha que as abelhas estão fosse também igual dessa que eu vou transferir, da morada das abelhas, seria fácil, porque aí era só tirar sobreninho, né, que vai ter cria na parte de cima e cria na parte de baixo. Tira sobreninho, dá uma verificada se a rainha não está no sobreninho, deixa o sobreninho na caixa, no local da caixa matriz, pega a caixa matriz, leva para outro local e aí insere dois módulos, um para cada vazio na parte de cima da caixa matriz e um na parte de baixo da caixa filha, né? Teria que fazer na prática para ficar mais bem entendido. Mas enfim, seria mais fácil, mas como as caixas são diferentes, aquela ali é de madeira, essa aqui é da morada das abelhas, vou ter que transferir os discos. Outro detalhe, a caixinha que eu vou transferir é da morada das abelhas de 15x15, esse tipo de abelha requer uma caixa ideal, boa mesmo, de 18x18 a 20x20. Por que que eu vou transferir para uma menor que também pode se utilizar como morada para elas, que é a 15x15? Porque em breve eu quero estar realizando novas multiplicações, né, com mais rapidez. E aí o enxame, ele logo já populariza toda essa caixa que é só nas medidas de 15x15. Então facilita que em breve eu possa realizar novas multiplicações. Quanto tempo esse em breve, Guilherme? Ah, varia de 50 a 70 dias, né? Às vezes até menos, depende a florada que esteja na região, a quantidade de alimento que estiver entrando dentro da colônia. Lembrando, é essencial realizar a alimentação após a multiplicação de ambas as caixas, a filha e a caixa mãe. A caixa mãe é de madeira, não tem alimentador da morada das abelhas, né? Então lá dentro já tem um copinho com os gravetos para a gente colocar alimento. Essa caixinha aqui da morada das abelhas facilita, porque aqui na parte de cima tem já o alimentador, né? Já é acoplado alimentador de tipo labirinto, e a gente coloca o alimento por aqui via alimentação externa. As abelhas coletam e levam para dentro. Aqui na parte do pito, né, a gente vai colocar uma entradinha amarela, serrilhada. Tem de várias cores, vou colocar amarelo. A caixinha, lembrando, tem ninho, sobreninho, primeira melgueira. Tem isopor de revestimento na parte da tampa. Tem transparência para poder acompanhar o desenvolvimento do enxame. Tem outro pito aqui de
coloração bege, se quiser trocar, né? Eu não vou usar ele agora não. E as, os módulos têm revestimento de isopor na parte externa e interna, né? Nas camadas interna e externa, nas paredes, quer dizer, né? De cada módulo, isso favorece, esse isopor favorece que tenha controle de temperatura interno, para facilitar para as abelhas terem esse controle de temperatura. É, no próximo vídeo, eu vou inserir nessas abelhas, assim que elas já tiver se adaptado bem, se tiver dado certo, se tiver adaptado bem, a gente coloca nessa caixinha o termômetro da morada das abelhas também, o termômetro que eu já mostrei nos vídeos anteriores aí, que marca a temperatura e marca a umidade relativa. Aqui tem divisória, como é um enxame que a gente vai acabar de fazer, né, a gente vai fazer recentemente a multiplicação, eu não vou usar esses módulos da melgueira, né, com divisória de melgueira, não vou usar também sobreninho e também separador, né, de sobreninho. Eu vou usar apenas o módulo de ninho, que esse módulo de ninho eu vou colocar a transparência e a tampa, vai ficar chucro, né, vai ficar bem curto. Vai ficar só isso aqui, ó. Por quê? É poucas abelhas que vai ficar no método de multiplicação, um pouco vai ficar aqui, outro pouco vai para outro canto. Então elas vão acabar se estressando, vão ter que nascer, vai ter que nascer uma nova princesa para poder ser fecundada, só na rainha, aquela coisa toda. Então vai diminuir a quantidade de abelhas, elas vão ter que fazer toda a estrutura de cera para envolver esses discos e também se protegerem. Então quanto menor o espaço, melhor para elas manterem a temperatura lá dentro, nesse período que agora, da agora para frente vai começar a esfriar, e também para defesa do enxame. Então a gente vai usar só isso. À medida que elas forem preenchendo tudo de cera e geoprópolis, né, for aumentando os discos, aí a gente vai inserindo os outros módulos que eu vou deixar guardado, que é o sobreninho e depois a primeira melgueira, tá ok? Ó, lembrando, caixinha da Morada das Abelhas, 15x15, né, como eu mencionei. Gosto demais, nossa parceira aí, moradasabelhas.com.br. Contato e site está aí no rodapé do vídeo, na descrição, para vocês quiserem adquirir essas caixinhas para usarem também com melíponas. Primeiro vídeo de melíponas, transferência de melíponas para essas caixinhas que eu estou fazendo. Sempre as cactotrigonas, ou já está aí, né? Mas vamos que vamos, tá ok? Vamos fazer essa belezura. Vou usar... Ah, antes que me pergunte, Guilherme, o que, que você está vestido de macacão de Apis para se trabalhar com abelha sem ferrão, super dócil, igual a essas Uruçu? Que dá apenas uns grudadinhos no cabelo, mas que é aconchegante. Porque para quem não sabe, o meu apiário fica do lado do meliponário, né? E eu estava mexendo nas apis agora há pouco, fazendo marcação de rainha. Então alguma outra apis está vindo aqui tentando ferroar. Então eu já preveni com o macacão. É, quando eu fico algum tempo sem mexer nas apis, aí eu posso trabalhar tranquilo aqui no meliponário do lado, sem as apis incomodar, mas como eu mexi nelas agora há pouco, elas estão estressadas ali, alguma outra abelha está vindo aqui. Eu já tenho falado para vocês a questão de eu usar meliponado do lado da piara aqui na região, tem dado muito certo, tenho muito sucesso com as produções de mel das abelhas em ambas as espécies, então não largo mão mais dessa opção de manter a piara do lado do meliponário. A única diferença é que a piara do lado do meliponário, às vezes, para mexer nas nativas sem ferrão, tem que usar o macacão por causa das apis. Mas eu tenho apiário, eu vou fazer em breve. Agora, eu vou fazer um meliponário que vai ser afastado de apiário. Vai ser lá na porta do da onde está sendo da onde eu estou fazendo a casa de extração de mel. Vai ficar chique pra caramba. Vou mostrar para vocês em breve, né? Bom, então vamos lá fazer a multiplicação dessas belezuras, né? Vamos retirar a tampa. Caixinha em madeira de ótima qualidade. Hein? Uma caixinha dessa aqui bem envernizada. Dura muitos anos, viu? Bom, para vocês acompanharem junto comigo, vamos retirar o plástico de transparência. Chegamos ao enxame. O copinho que eu falei de alimento, né? Após a multiplicação, a gente vai inserir mais alimento para elas. Guilherme, que alimento é esse? Água com mel em proporções iguais. Pode levar fervura, caso queira armazenar por mais tempo, e aí você pode servir as abelhas. Vamos destampar aqui o invólucro de cera com muito cuidado para a gente ter acesso aos discos de cria. Cadê o foco dessa câmera aí? Olha só, a gente tem disco claro na parte de cima, a gente tem disco que as abelhas construíram já tem algum tempinho e já está eclodindo abelhas.
Esses discos estão excelentes para a gente fazer a nossa multiplicação. Show de bola, né? Discos que estão verdes são mais escuros. Agora que eu vou retirar esses aqui, a gente provavelmente vai ver os discos verdes na parte de baixo. Aí eu mostro para vocês. Então o que eu vou fazer? Retirar esses discos com cautela. Esse pedacinho de cera a gente coloca no fundo da caixinha, né? Da próxima caixinha. E colocar esses discos no centro daquela outra caixinha. Vamos fazer isso agora. Vou pôr a câmera filmando só essa parte aqui da caixinha, que eu acho que não precisa vocês ficar me vendo, né? Como se diz, né, Guilherme? A gente já está enjoado de te ver. Agora a gente quer ver abelhas, métodos de transferência. Bom, deixa eu já deixar a outra caixinha aqui do lado para vocês acompanharem. O que que a gente vai fazer? Vamos estampar ela aqui, deixar a tampinha aqui do lado. Vamos pegar um pedacinho de cera desse aqui e colocar aqui na entradinha para as abelhas reconhecerem a nova morada delas, as filhas que forem ficar aqui, né, as campeiras que vão vir. Lembrando que quando a gente utiliza só a caixa da morada das abelhas é prático, porque é só trocar as entradas, né? Bom, deixa eu deixar aqui do lado. Acho que dá certo eu pôr as duas aqui, né? Curto, mas acho que dá certo. Não, não vai dar certo, mas vamos deixar aqui do ladinho. Acho que dá certo. Deixa eu retirar o sobreninho para facilitar a gente retirar os discos. Bom, retirando o sobreninho com calma. Olha só, isso que eu queria mostrar para vocês. Aqui nós estamos vendo a rainha. Que bonita, né? Entrou para dentro já. Esses são os discos. Deixa eu ver se tá dando para ver aí. Tá dando. Esses são os discos verdes. Ó a diferença, gente, ó. Ele é mais claro quando ele já está em forma de pupa. Aqui eles estão em forma de larva, desenvolvendo e crescendo, né, consumindo alimento larval, e consequentemente, após esses aqui eclodirem, esses aqui vão subindo novamente até chegar, e assim o ciclo continua de baixo para cima. Então a rainha já escondeu, esses aqui a gente não vai mexer. Se a caixinha fosse igual a essa, era fácil. Tirou esse módulo já com esses discos, coloca o módulo vazio por baixo, coloca a tampa, este vai ficar nesse local para desenvolver a nova princesa, para se fecundar e se tornar rainha. E essa outra caixinha matriz vai receber um módulo novo aqui por cima para continuar o desenvolvimento delas para cima, né? Do jeito correto. Tem muito alimento aqui do lado, potes de pólen, potes de mel. E aí elas continuam o desenvolvimento já em outro lugar, porque a gente vai retirar daqui e leva para alguns metros aqui do lado. E aí as abelhas vão, a rainha vai ficar aqui e vai dar continuidade. Aqui vai desenvolver uma nova princesa, vai nascer, vai ser fecundada e vai se tornar um novo enxame. E o que a gente quer avaliar é isso, se vai ter fecundação da princesa aqui na natureza. Como a caixinha é diferente, eu não tinha outra caixinha em madeira, a gente vai transferir para a caixinha da morada das abelhas. Essa aqui também é 15x15, eu achei que ela era 18x18, mas ela também é 15x15, ó. É 15x15 também, só que em madeira. Lembrando que essa espécie de abelha, ela se dá muito bem nas caixinhas de plástico da morada das abelhas, de polipropileno, como também aqui na caixinha de madeira, né, que é a mais cultivada aí, por vários criadores. Ó, isso aqui tudo é geoprópolis, que é própolis misturado com um pouco de barro, potes de alimento, discos de cria novos, que são os chamados discos de crias verdes, pote de alimento para a gente estar inserindo alimento, e é isso aí. A gente vai aproveitar, na verdade, esse módulo, né? Porque esse módulo a gente vai retirar essa estrutura e passar para a caixinha de plástico. É. Deixa eu já retirar as abelhas. Lembrando, esses discos aqui eles estão maduros, então eu posso até virar eles um pouquinho, ó, deixar eles em vertical. Agora esses aqui que estão verdes, a gente não vira eles, tenta sempre manter nessa posição, porque senão o alimento larval mistura com a larva e acaba matando ela afogada. Deixa eu levar para outro canto.
E agora essa estrutura com esses discos já nascentes, a gente vai colocar aqui na caixinha da morada das abelhas. A caixinha da morada das abelhas já nos fornece essa cruzetinha aqui lá na parte de dentro, que é uma superfície, né, ondulada, não sei como é que chama, mas ela já não tem, os discos de cria não vai ter contato diretamente com o fundo da caixa, isso evita fungo, mofo. Então essa superfície levantada aqui facilita para você colocar os discos aqui no centro e já se dá a transferência, né, a multiplicação por completo. Deixa eu tirar primeiro aqui o potinho de alimento. Não precisa colocar o potinho na caixa de plástico, porque como eu mencionei, a gente tem alimentador aqui na parte externa. Agora vamos retirar a cera com cuidado. Aqui é bom que vai sair tudo, ó. Deixa eu descolar ele aqui, ó. Que aqui já sai tudo já. Deixa eu só descolar aqui na lateral. Com muito cuidado. Para não rasurar. Isso, olha só. Descolando tudo. Tá saindo tudo certinho. Eu estou fazendo dessa maneira porque as caixinhas são diferentes. Olha só. Saiu inteirinho, então aqui nós temos os discos nascentes. Olha aqui na parte de baixo dele. Tem algumas abelhas aqui, alguns potes. A gente vai colocar na nova caixinha agora. As campeiras vão entrar nesta caixa aqui. As campeiras estão no campo, vão aderir a essa nova caixinha. Ó, os potes parece que não coube aqui, gente. os potes realmente não coube. Se eu for pôr assim, eles vão ficar virados. Deixa eu tentar pôr aqui neste cantinho. Vai dar certo. Pronto, deu certo. Tomando sempre muito cuidado, viu? Para não amassar os discos. Beleza. Aqui as abelhas vão se ajeitando, né? Essa parte dura aqui de geoprópolis, eu vou retirar para deixar só essa camada mais maleável para elas. Prontinho, gente. Tá feita então a nossa multiplicação. Essas abelhinhas que sobraram aqui já saíram, né? Já voaram. Tem mais uma filhotinha aqui, deixa eu pôr ela aqui dentro. Fechou? Beleza, a rainha a gente teve a certeza que ficou naquela caixinha lá. Essa aqui é a nova caixinha, a colmeia B, que é a colmeia filha. As abelhas já estão vindo para cá, já estão adentrando aqui. Agora é só tampar e a gente está concluída a nossa multiplicação. Este módulo aqui, a gente vai levar ele para colocar na caixinha mãe ali. A caixinha mãe está afastado, né? Deixei ele no outro canto. E aí, aquela caixinha mãe vai dar continuidade no desenvolvimento, como eu mencionei. E essa aqui, vamos ver, né? Quanto tempo, Guilherme, para nascer uma princesa e para o enxame se dar por completa multiplicação? Vamos aguardar em torno de 17 dias a 26 dias. Vamos fazer uma revisão com 15 dias. 15 a 17, a gente faz uma revisão e dá uma avaliada daqui 15 a 17 dias. Se passando, após essa nessa revisão, a gente já avalia mais ou menos o que aconteceu, né? Se já eclodiram esses discos, se já tem presença de alguma princesa. E após esse prazo, a gente faz uma nova revisão com 26 dias a 30 dias. E aí vocês vão acompanhar junto comigo para ver se vai ter dado tudo certo. Se deu certo, beleza. Aqui na natureza tem zangão. Excelente para fecundar nossa princesa. Se não der certo, a gente tenta de novo, mas vamos aguardar um tempo para que aquele enxame mãe consiga crescer os discos novamente para a parte de cima do sobreninho e consiga preencher tudo novamente. E aí, assim que esses discos subirem na parte do sobreninho e se tornarem maduros como este, aí a gente faz uma nova multiplicação que leva em torno de 2 meses. Há no máximo 3 meses para multiplicar novamente. Depende da quantidade florada e recursos alimentícios que tem para as abelhas na região. Então, valeu, gente. Deixa eu pôr o módulo lá na outra caixinha. E já encerrar o vídeo, né? Tem para a gente agora aguardar o desenvolvimento e avaliar se vai dar tudo certo. Espero que dê tudo certo. Grande abraço, gente. Se inscreva no canal. Não deixe de curtir os vídeos se vocês gostarem. Compartilhe com seus amigos. Lembrando, caixinha da morada das abelhas. Quem quiser adquirir, tá o site aí embaixo na descrição, o contato de vendas no rodapé. Eu não vou indicar quem vende abelhas Uruçu, porque não tem nenhum conhecido que tenha para vender. Mas tem muitos meliponicultores que trabalham com a venda desses enxames já matrizes, já recém multiplicados, já que estão virando matrizes, né?
São abelhas que têm uma quantidade boa de produção de mel, um mel de excelente sabor, porém tem muita gente que trabalha com a venda de enxames, assim como eu adquiri esse aqui comprando. São enxames que rodam na casa aí dos 400 aos 700 reais, ou mais um pouquinho, ou menos, não sei como é que está a média hoje no mercado, mas são abelhas de espécie mais cara, porém muito lindas, como vocês viram aí, e ótimas polinizadoras. E uma abelha que você pode criar em casa, no quintal da sua casa, sem nenhuma proteção. Porque eu tô de proteção, porque eu mencionei, as apes estão aqui do lado. Agora elas pararam de vir aqui querer me ferroar. Mas agora a tava vindo, então eu já prefiro ficar prevenido. Mas são abelhas que podem criar no quintal de casa, viu? Valeu, gente. Até mais. Grande abraço. Só uma última coisinha que eu esqueci de mencionar. Quando vocês retirarem a caixa matriz do local, dá umas batidinhas na caixa ou uma sopradinha, para que um pouco das abelhas que estão na caixa matriz saírem e vim para a caixa filha nova. Para não ficar poucas abelhas aqui. Ficar mais ou menos dividido padrão. Ok? Valeu, gente.